Salmos 16. Protege-me, ó Deus, pois em ti me refugio. Ao Senhor declara: Tu és o meu Senhor, não tenho bem nenhum além de ti. Quanto aos fiéis que há na terra, eles é que são os notáveis em quem está todo o meu prazer. Grande será o sofrimento dos que correm atrás de outros deuses. Não participarei do seu sacrifício de sangue, e os meus lábios não mencionarão os seus nomes. Senhor, Tu és a minha porção e o meu cálice. És Tu que garantes o meu futuro. As divisas caíram para mim em lugares agradáveis. Tenho uma bela herança. Pedirei ao Senhor que me aconselhe. Na escura noite meu coração me ensina. Sempre tenho o Senhor diante de mim. Com Ele à minha direita, não serei abalado. Por isso meu coração se alegra e no íntimo exulto. Mesmo meu corpo repousará tranquilo. Porque Tu não me abandonarás no sepulcro, nem permitirás que o Teu Santo sofra decomposição. Tu me farás conhecer a vereda da vida, alegria plena da Tua presença, eterno prazer à Tua direita. Davi, inspirado pelo Espírito de Deus, profetizou que Jesus Cristo não ia permanecer no sepulcro, e no terceiro dia o Senhor ressuscitou, mostrando a todos que a palavra de Deus é confiável, é genuína e tudo há de se cumprir conforme está escrito. Declarando para todos que confie na palavra de Deus, porque ela é de fato a palavra de Deus verdadeira. Como se cumpriu no passado, se cumpriu no decorrer da história humana, se cumpriu na vida de Cristo, hoje está se cumprindo a palavra de Deus em nossos dias. E ela há de se cumprir perfeitamente, mostrando para todos que o Senhor virá com grande poder e glória. Para aqueles que esperaram, que grande alegria, que grande satisfação, que grande esperança, que grande prazer teremos naquele dia estar diante do Senhor para receber a nossa recompensa. Se você, meu querido irmão, não tomou essa decisão ainda, aceite o Senhor como Senhor e Salvador de sua vida. Tenha uma vida plena, uma vida de alegria, de paz e de esperança, de um dia estar no seu reino que Ele preparou para todos aqueles que o amam. Tome essa decisão se você ainda não tomou. Não espere mais. Entregue a sua vida ao Senhor Jesus Cristo e Ele cuidará de ti e da sua família. Amém? Deus abençoe você que ouviu a palavra de Deus. Deus abençoe a sua família, a sua casa. Se inscreva no canal, abençoe esse trabalho. Deixe as notificações ativadas, se eu gostei do vídeo, para que a palavra de Deus possa alcançar o máximo de pessoas. Amém? Deus abençoe e até o próximo vídeo.